Na minha festa junina tiveram outras prendas, mas eu vou mostrar que eu mais gostei. Oi, hoje eu tô aqui pra testar esse slime. Eu ganhei ele na festa junina, na minha festa junina da escola. Foi hoje e hoje também eu vou testar ele pra ver se é bom. Aqui está escrito pra agitar antes de usar, então vamos mexer. Agora eu vou abrir. Agora eu já abri e deixa eu ver a cor, é rosa. Aqui na etiqueta tá falando pra colocar 160 ml de água. Então vamos colocar aqui. E agora tá falando pra mexer. Agora eu tô mexendo ele, fica mais ou menos nessa consistência. Ele tem um cheiro de farinha com gelatina. Não pode colocar na boca, por isso não é recomendado para crianças com menos de 3 anos. E ele agora são 3h35, eu vou esperar 10 minutos para deixar ele aqui no canto, esperar 10 minutos para ele ficar na consistência de um slime e eu conseguir mexer. Gente, eu esperei 10 minutos, agora eu acho que ele funcionou, vamos ver. Ele funcionou. Ele é muito bom e ele não gruda na mão. E se eu fizer isso? Não gruda, não gruda. Eu acho que ele, só dessa experiência, eu acho que ele é até melhor do que slime normal, porque ele não gruda, olha. Eu achei ele muito bom de mexer e deu certo. Eu nunca vi ele em outros lugares, assim, em alguma loja, mas se vocês acharem, podem comprar, porque eu acho que ele é muito bom. Olha. Agora então, tchau. Eu vou ficar mexendo no meu slime aqui. Eu gostei muito desse slime.